desvendar o segredo dos Skelly Monsters. Eles não estão muito assustadores. O que será que está faltando? Deve ter alguma coisa ali. Roupas de monstro. Eles vestem e se transformam em monstros horripilantes. São quatro Skelly Monsters diferentes que dá pra misturar e montar monstros ainda mais malucos. Skelly Monsters é da TTC, a marca da diversão. O rap vai começar, vai chegar. Seus ouvidos na cabeça vai deixar um sabor bem divertido. No inverno, no verão, experimente à vontade. Quer saber o que nós temos? A resposta é chocolate. Prove o novo Choco Push Pop, a forma mais divertida de comer chocolate. Disney Dormals, adoráveis. Chegaram os incríveis cenários Disney Dormals. São vários temas pra montar, misturar e curtir. Seus Dormals vão ficar perfeitos neles. Os cenários Disney Dormals são da TTC. Chegou o premiado Robô Camaleão, o animal robótico mais esperto e colorido que existe. Com o controle remoto, você lança sua língua e ainda troca as cores num piscar de olhos. É fácil de brincar e muito divertido. Robô Camaleão é moderno e está pronto para brincar com você. Robô Camaleão é da TTC. É o Juicy Gloops. Juicy Gloops são seus amiguinhos cheirosos. Tem cheirinho de fruta. Gostosos de apertar e cheios de glitter. São vários amiguinhos para brincar sem parar. Juicy Gloops é da DPC. Acesse Discovery Kids Play. Escolha suas séries favoritas. E pronto! Você pode ver episódios completos e jogar também. No seu computador, telefone ou tablet. Diversão sempre ao seu alcance. Também disponível na sua store favorita. Se você tiver um problema, velocidade, colocar visor, parar. Só o Rick pode te ajudar. Gancho fixante, vai. Rick Zoom. Discovery Kids. Esse é o Gilbert, um mentor de feiticeiros. Ele tava numa boa, curtindo a aposentadoria dele, quando foi chamado pra uma missão especial: treinar a Sage Spikes. A vida dele mudou magicamente. Sage Spikes, aqui no Discovery Kids. Estamos de volta com Transformers de Botas.